Oi! Muito tempo. Oi! Quase não sai. Confusão, desculpa, problemas Não, técnicos. tranquilo, sem problema. Tudo bem? Tudo bem, obrigada por ter topado. Obrigada a você por ter me chamado. Mas se apresenta quem você é, de onde você veio, para onde você vai? Bom, em primeiro lugar, queria agradecer a Verônica por me chamar. Estou super feliz de estar participando dessa live sobre o mestrado nos Estados Unidos. É, foi uma experiência super recente, né? Eu acabei de me formar. Meu nome é Nathalie, eu agora estou no Brasil, mas eu acabei de me formar em Arts Management pela George Mason University. E Que é em qual foi estado? em Virgínia. É pertinho de Washington, D.C., né? Como muita gente não conhece, ele é Arlington, Virgínia. Mas é bem perto de Washington, D.C., que o pessoal conhece mais. Eu, pessoalmente, não conhecia antes de ir. Eu sou formada em comunicação social pela PUC-Rio. Eu morei no Rio de Janeiro desde meus 6 anos de idade. É, bem carioca. E fui fazer um mestrado com 28 anos, foi em 2018. E acabei em maio de 2020, agora. E agora estou de volta, né? No meio dessa pandemia doida e que, infelizmente, furou alguns planos, assim, Ai, que eu todo tinha, mundo. como de uma galera, né? Lógico. E voltei, mas consegui terminar o curso, que foi uma barra, mas a gente vai conversar mais e vou poder compartilhar mais um pouquinho aí dos detalhes. Foi uma fase muito muito boa da minha vida, cansativa, com certeza, mas muito boa também. E por que que você decidiu fazer um mestrado aqui, né? Tem tantos países na Europa que oferecem, às vezes, uma faculdade mais barata ou de graça, por aí vai. Por que que você decidiu fazer o mestrado? Por que os Estados Unidos? Onde você estava, na sua vida profissional para achar que o mestrado ia, sei lá, adicionar alguma coisa? Sim. É, por que fazer mestrado nos Estados Unidos? Eu estava, na verdade, com muito sonho de ir para os Estados Unidos fazer alguma coisa, né? Eu, na verdade, não tenho sonho americano desde pequenininha, mas desde 2010 eu fiz intercâmbio na Disney, em Orlando, Flórida. Eu fiz 3 intercâmbios diferentes lá, né? E eu amei a experiência, mas era bem ou mal uma bolha, né? A gente trabalhava na Disney, vivia Disney, né, consumia Disney, e é isso. Morava uma área turística, né? Morava na área ali e tudo mais. Então, eu tinha o sonho de. Eu sempre fiquei com essa vontade de voltar. Sempre que acabava o programa, voltava ao Brasil e ficava com vontade de voltar. Então, eu decidi achar alguma coisa, mas eu queria alguma coisa assim, mais séria, sabe? Não que o trabalho lá não fosse sério. Mas eu queria uma coisa mais séria, que me desenvolvesse profissionalmente, que me desse mais oportunidades depois. E eu cismei com os Estados Unidos, né? Picou o mosquitinho e ficou. Mas não é um sonho assim desde pequena, mas desde meus 20 anos. São de uns 10 anos para cá que eu tenho sonho com os Estados Unidos. Se não rolasse com os Estados Unidos, muito provavelmente eu ia achar algum outro lugar. É, Canadá, talvez, né? Só que acabou rolando, né? Foi e foi. Mas o sonho dos Estados Unidos estava muito grande, né? Então é bem bem típico o sonho americano mesmo. E como é que foi o processo? Como é que foi, tipo, você decidiu, tipo, eu nunca ouvi falar da George Mason University, mas não moro nessa costa, né? Como é que foi por que essa faculdade? Como é que foi o seu processo, a sua decisão? Por que Arts Management, né? Porque você fez comunicação social, por que não marketing, enfim. Como é que foi esse processo? O processo de escolha da faculdade foi depois que eu decidi que eu queria Estados Unidos, que são várias seleções, né? Depois decidi, Estados Unidos. Eu queria muito ir para Washington, D.C. Então, eu queria ir para essa região, porque eu já tinha visitado Washington, D.C. em 2014. Depois, eu fui de novo em 2017, já tendo aplicado para Mason. Então, na verdade, eu cismei com aquela região, Washington, D.C., Virgínia, gostei daquilo ali. Eu não dirijo, então o transporte público lá era muito tranquilo, andar de Oh, que metrô. bem. Eu amei a liberdade que tinha. E aí eu decidi que eu queria aquela região. Daí veio a decisão da George Mason. Eu nunca tinha escutado também, ou nunca tinha ouvido falar sobre a George Mason. Na verdade, de Washington, D.C., eu só tinha ouvido da Georgetown, mais famosa, né, assim.
Mas eu tenho uma prima que mora lá que me mandou, assim, 5 universidades, né? E aí eu fui pesquisando. Foi literalmente trabalho de sentar, pesquisar online, cada faculdade, e eu fui vendo quais eram os cursos que tinham. E também os requisitos. Algumas requeriam o GRE. Isso também era uma coisa eliminatória para mim. Se exigisse, além do TOEFL, também outras coisas, isso também era uma questão. Então, a George Mason, eu gostei muito do currículo dela. Em relação, eu procurei mestrados. Gostei do que eu vi de Arts Management. E ela exigiu o TOEFL, que eu já sabia que ia ter que fazer como aluna internacional. Mas foi, bateu, assim. Eu não tenho muito como explicar, na verdade. Foi pesquisa, mas também quando eu achei o site da George Mason, eu super Um me identifiquei com feeling, um né? feeling, foi total um feeling. E depois eu tive a chance de conhecer, né? Depois em 2017, eu tive a chance de ir para lá passear, né? Fiquei 3 semanas, mas aí eu aproveitei para visitar, lógico, a faculdade, né? E aí eu visitei a faculdade, conversei com o advisor, passei pelo campus, que hoje em dia eu conheço, enfim, como a palma da minha mão, mas na época eu não conhecia nada. E conversei mais sobre o programa, né? E gostei muito, assim, do espaço. Perto de metrô, perto de museus, perto de coisas de arte, né? Então, eu fiquei apaixonada. E a sua pergunta de por que Arts Management? Porque eu sempre gostei muito das artes, né? Muito de canto, muito de teatro musical. E eu sou mais performing arts, né? Artes performáticas do que museus e tal. Tem uma galera que vai para visual arts, uma galera que performing arts. E eu sempre gostei muito da parte no palco, né? De você performar. Mas eu também gosto muito da parte backstage, né? A parte do processo de criação, a parte do processo Da produção, né? da produção do musical, ou de como você botar aquela arte para as pessoas verem, né? Chegar no objetivo de chegar para as pessoas. E eu super me vi fazendo isso. E aí, quando eu vi o currículo do curso, eu achei que tinha super a ver, tinha. Mas depois eu descobri outras coisas, mas assim, do que eu fui. Eu não conhecia tudo, fui sem saber tudo 100%, lógico, eu aprendi lá. Mas hoje em dia tá muito óbvio, né, do que se trata. Na época eu tinha uma ideia que tá bom, como trazer as artes para as pessoas. E aí eu decidi fazer. Mas inclui marketing para as artes, inclui achar dinheiro para fazer as artes, né? Né, a Inclui parte essas coisas. business do rolê. A parte business do rolê, exatamente. Mas você se Como fazer? decepcionou com cursos? Não, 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 desculpa, me Ah, tá. surpreendi. Não, não, não. Ah, tá. Desculpa, entendi, Entendi. surpreendi. Não, não, não. Eu disse que eu não sabia muita coisa antes, né? Tive uma ideia, tá bom. Fundraising for the arts, né? Como arranjar dinheiro para fazer a arte. Tá bom, tem uma ideia do que pode ser. Mas chegando lá, eu aprendi a parada real, assim, nos Estados Unidos também. Se faz de um jeito que também não se faz em outros lugares. Então, o curso é muito específico para como os Estados Unidos funcionam. Então, isso também, agora que eu não estou lá no caso, né? Eu preciso até aprender um pouco do De mercado, como o né? De Brasil outros faz. lugares também. No Brasil, né? De outros lugares. Porque lá eles têm uma maneira muito interessante de fazer fundraising e tal. Então, assim, eu sabia algumas coisas, mas eu fui para aprender. Não, não, super não me decepcionei. Eu me surpreendi positivamente com o Ai, curso. que bom. Foi eu super recomendo. Foi muito legal mesmo. E você mencionou o advisor. Assim, no bacharel, quando você se inscreve, é meio que se inscreve no site. No site. É diferente o mestrado, você tem que entrar em contato com o advisor, você tem que ser aceita por ele antes de fazer a inscrição. Como é que é o processo de aplicar para um mestrado? Sim, eu até peguei uma colinha aqui, tá? Então, se eu Com tiver. certeza. O processo, assim, de aplicar para o mestrado, assim, cada faculdade vai ter vai ter a sua forma de fazer a application process, né? Eu fui muito focada na George Mason. Então, no site é muito fácil achar essas coisas. Eu tive a possibilidade de falar com um advisor, era uma coordenadora do curso, na verdade. Eu tive a chance de conversar com ela pessoalmente, porque eu acabei indo para lá um ano antes e tal. Isso não é requisito. Eu anotei aqui alguns requisitos. Assim, você vai precisar, com certeza, provar
transcripts, que é histórico, né? Histórico da sua graduação. Então, no meu caso, foi da PUC. Você teve que fazer equivalência com a empresa americana? Histórico, eu tive que só fazer a tradução juramentada. Só. Ah, eles não pediram a equivalência do diploma. Foi tudo online. Por isso que, literalmente, você pode fazer de qualquer lugar do mundo. Eu fiz tudo do Brasil. Tudo, tudo, tudo. Eu, inclusive, quando eu fui em 2017 conheci a faculdade, o campus, eu já tinha aplicado. Já tinha aplicado tudo, já tinha mandado tudo, estava só rezando. Tem, então, o histórico escolar da graduação, no meu caso foi da PUC, tradução juramentada. O currículo em inglês, eu acho que eles pedem, a Mason, principalmente desse programa Arts Management, pedia, porque eu acho que eles queriam ver o quanto, sei lá, se você já tem envolvimento com as artes ou coisa assim, então eles queriam ter o currículo, lógico, em inglês. Duas cartas de recomendação de pessoas que te conhecem, então eu lembro na época eu pedi da minha chefe o estágio da PUC e de uma professora da PUC também. Você pediu só referências profissionais, isso. Né? Ah, tá. Um portfólio, eu na verdade não mandei um portfólio, eu sei que está opcional no site, mas eu anotei aqui de qualquer forma, porque tem alunos que fizeram trabalho já com museu, já trabalham com isso, então eles Entendi. pedem. E uma entrevista com alguém do programa, que no meu caso também não teve, então, mas está lá no site como requisito. Deve Mas variar de programa para programa, né? eu acho que varia, no meu realmente não teve. E aí vem a parte de international students, né? Como brasileira, a gente é international. Eu fui como international student, tem que ter a tradução, como eu já falei, e tem que ter o TOEFL, né? O TOEFL, para quem não sabe, é o teste de proficiência em inglês, que você tem que fazer. Isso vai ser para qualquer país que você faça a faculdade de língua inglesa, né? E o TOEFL, o mínimo TOEFL da George Mason é 88. Então, o TOEFL vale 120, né? O máximo, mas eles pedem 88. E isso também pode ser aí alguma coisa para também eliminatório, né? Para algumas pessoas. Então, para mim, 88 era uma coisa possível, rolou, e você manda lá a nota e tudo. E o TOEFL vale por 2 anos, também é legal. Então, se você está planejando em fazer uma faculdade assim, é legal você fazer o TOEFL não com tanta antecedência, porque o processo leva tempo, a gente vai conversar mais sobre isso. E aí o TOEFL pode depois não valer mais, tem que fazer de novo e tudo. Então, mas o mínimo dela para esse programa é 88. E também eles pedem um certificado de responsabilidade financeira, né? Que eu até dei uma olhada de novo, mas pede bank statement, né, da pessoa que vai arcar com o programa. Eles meio que botam uma tabelinha com valores de undergrad, né, que é a graduação, que são os programas de mestrado. E é isso, você manda tudo, junta tudo com o application online e manda tudo online. Eu mandei coisas físicas também, mentira. Tem coisas online e o processo e físico também. Porque É, mandar lembrando nota. que para quem for para a Europa, geralmente as universidades da lá preferem o IELTS, mas, enfim, cada universidade. Eu fiquei muito surpresa que eles não pediram a equivalência. Quando eu fiz a minha equivalência do diploma, tinha lá: para que que você quer? Emprego? Transferir crédito? Mestrado? Aí eu, epa! É Essas coisas interessante. variam muito de universidade para universidade, né? Isso que é. Acaba se tornando um grande depende. Você falou que começou tudo com muita antecedência, tal, tal, tal. Quanto, sim, para qual quarter era quarter na George Mason ou era Quarter, semestre? all spring. Quarter. Qual É. quarter que você começou? Eu comecei no fall semester. Isso É, é então quarter? não sei, tinha quantos blocos? Tinha dois, tinha spring Então ou era fall. semestre, então era Tá, semestre. semester. Tá, então Ah, você veio para fall, então você veio em setembro. Quando que você aplicou? Quando você fez Eu vim. o primeiro submit. Tem que ficar muito ligado na deadline da application. Eu até revi agora. Tipo, tem o semestre que começa no spring, né? Que é em janeiro. E tem o fall semester que começa em agosto. Geralmente 27, 28 de agosto. Acabou de começar agora mais um, né? E aí tem deadline para cada um. O meu caso foi meio que uma exceção, assim, porque eu apliquei em agosto, setembro de 2017. Eu mandei tudo. Então, tipo, passei 2017 fazendo TOEFL, estudando para TOEFL, arranjando as traduções, arranjando letter of recommendation, arranjando tudo. Chegou agosto, mandei tudo.
tá mandado, né? E aí, em setembro, eu fui lá, visitei. Eu recebi a resposta em novembro de 2017. E eu nunca vou esquecer, porque eu acordei minha mãe de madrugada falando, passei, me escolheram. fui selecionada. Só que eu apliquei para Spring 2018. Então, eu ia começar em janeiro de 2018. Entendi. Só que, por conta de muita maluquice no planejamento e por conta de, às vezes, tem que planejar um pouco mais mesmo, eu adiei o meu início para fall 2018. Entendi. Né? Então, passou aí um ano que eu apliquei, mas eu apliquei pensando no spring. Então, eu diria que são 6 meses aí de preparação, estudando, contando tudo. A organização, da onde você vai, mais estudar para as provas, mais juntar os documentos, Mais mandar tudo. aplicar 6 meses antes. Então, um ano. Acho que tem que pensar assim, com um planejamentozinho de Ah, eu um também ano. acho. Mas eu sou meio neurótica, né? Então, eu tento perguntar para os outros, porque eu sou meio maluca. Pois é. Mas é legal planejar. E assim, correio leva tempo para chegar. Então, tem que ter essas coisas em mente. Falando de dinheiro, caso você queira falar, caso você tenha informação aí. Quanto que custou, desculpa a pergunta, por ano? Que a gente fala por ano, né? Acredito que na Mason também. Pois O é, papo eu é muito agora, por ano. se eu falar por ano, acho mais fácil falar por semestre, porque é quanto a Beleza. gente pagava, né? Eu vou me Beleza. confundir se eu falar por ano, porque cada Tranquilo. semestre foi coisas diferentes. Então, na verdade, você tem que pagar antes, né? A deadline de pagamento da minha tuition, da George Mason, era justamente no primeiro dia de aulas, né? Então, primeiro dia de aula, você tinha que Geralmente. estar pago. A tuition, eu tive que relembrar também algumas coisas. Eu pagava out of state, porque eu sou international student, né? Então, pagava, tem in-state tuition e tem out of state tuition. A mesa divide só em dois, né? Tem universidade que divide em três valores: in-state, out-of-state, international. Ou seja, eles vão metendo a faca Não. cada vez mais. Ainda bem. Não, beleza, beleza, Não, beleza. era in-state e out-of-state. Por semestre, era por volta dos 15 mil dólares, né? Então, assim, em janeiro tinha que pagar por volta de 15 mil, agosto 15 mil. Então, no ano, né? Lembrando, gente, que tuition e cost of attendance são coisas diferentes. Então, quando você vai para tirar o visto, você tem que comprovar que você pode bancar tanto a tuition quanto aluguel, comida, festa, café, enfim. Exato. E você comentou de bolsas de estudo. Você tinha bolsa de estudo? Você conseguiu depois uma bolsa de estudo? Como é que funcionou? Com bolsa, assim, foi um processo. Eu tive bolsas de estudo, sim, o que me possibilitou continuar, né? Cada semestre era um semestre, né? Então, a cada semestre foi pensar se eu ia conseguir fazer mais um. Foi um processo meio assim, são quatro, né? Então, assim, quando eu estava ainda no Brasil, e tinha tuition para pagar, eu entrei muito em contato com a diretora do programa e implorei por uma bolsa, Sim. literalmente qualquer bolsa, porque é pesado, né? São dólares, faz a conversão, né? É pesado. Então, E tu foi bem essa. quando o dólar começou a subir pra caralho. Nossa, verdade. Nem fala. Verdade. Desculpa, continua. As faculdades, tá, americanas, elas têm muita dificuldade da bolsa para international. Isso não é uma coisa comum. O que que eu fiz? Falei com a minha diretora do programa, falei, meu sonho é ir, quero ir, papapá. Tem uma carta também, desculpa, não falei. Você tem que mandar uma carta de purpose, um statement de purpose. Por que você está querendo fazer? Quais são os seus objetivos, né? Para bacharel também. Eu meio que implorei para ela. Falei, eu preciso dessa bolsa, senão eu não vou. E ela falou com quem ela se fala lá, com o board, né? As pessoas que tomam as decisões. E ela conseguiu uma bolsa pequena, tá? Não era nada assim, grandioso. Mas ela conseguiu uma bolsa relativamente pequena para mim. Mas foi o que foi possível me dar o start, vamos dizer, né? Sim. E aí eu fui para lá com essa bolsa. A bolsa era tipo anual, mas era dividido por semestre. Então, era 5 mil dólares. Então, por semestre ficava 2.500 dólares. Então, Bom. tirando o outro, deu uma ajuda, né? Claro, a grana do aluguel. E aí, eu depois fui descobrindo outras coisas. Que depois você tá lá dentro, vai conversando com pessoas, vai vendo, você vai, tenta outras formas, né, de bolsa. Então, eu consegui no terceiro semestre
Essa diretora, eu amo ela, assim, a gente teve uma relação. Ela não é mais diretora do programa, mas ela foi minha professora e a gente tem uma relação muito boa. Ela conseguiu me dar mais uma bolsa de 10 mil do ano. Então, assim, eu falei: se você não me der, eu não vou fazer o segundo ano, não tem como. Então, ela me deu a. Foi punk, mas aí o que acontece? Quando você já tá lá, no meu caso, eu me esforcei muito para ser uma excelente aluna, ter relações com todo mundo, de, né, networking e tudo. Então, assim, eu já tinha uma relação muito boa com ela, eu já tinha me provado uma aluna determinada e tudo mais. Então, eles gostam de dar bolsa para essas É pessoas. bolsa por mérito que eles chamam, É né? um mérito, exato. Não era, assim, necessidade, né, no nome, mas Não, claro, claro. não, assim, não era need, era necessidade, mas a bolsa de mérito. É. E aí era, eu já tinha um nome no programa, assim, eu realmente me esforcei para ter. Todo mundo, eu já conhecia todo mundo. Então ela conversou com o board, todo mundo achou que eu merecia para finalizar o curso. Então me deram mais uma bolsa. Além dessa bolsa, no terceiro e quarto semestre, que foi o segundo ano, eu já estava trabalhando, né? E um dos trabalhos que eu fazia também dava bolsa na tuition, né? Porque chamava. Eu era graduate assistant. Então, era uma assistantship que eles davam para pessoas como eu. E também dava, assim, uns 5 mil. Então, o segundo ano Oh, mais. maravilhoso. No segundo ano eu consegui bem mais bolsa do que no início, mas essa coisa de se provar, assim, É conta muito. cansativo. Não, mas e conta muito, assim, eles gostam de quem, sabe, tirou nota boa, tá se esforçando. Ela viu que eu queria fazer, que eu ia acabar com o diploma, ia trazer depois, enfim, fazer coisas aí pela vida, trazer um bom nome pra mim, assim. Então, eles gostam disso. Então, ela deu essa bolsa com prazer, sabe? Foi o que me fez terminar aí o segundo ano. Você falou que você trabalhava dentro do campus, né? Sim, eu trabalhava dentro do campus. Eu tive dois trabalhos na Mesa, né? Para quem não sabe, na verdade, alunos internacionais não podem trabalhar fora do campus. Isso é uma regra dos Estados Unidos, né? Não é uma regra da É da faculdade, imigração. da imigração. E assim, na verdade, eu consegui logo em janeiro. Eu cheguei em agosto. De agosto, no primeiro semestre, eu não consegui trabalho. Mas em janeiro eu consegui um trabalho. Então eu fui desk assistant no meu campus, né? Campus em Arlington, que é o bairro, o condado, né? Tem uns nomes diferentes. Tem um campus que é um prédio. E aí eu era desk assistant, que é praticamente a recepcionista, né? Recebia as pessoas, tirava dúvida, estudava. É um trabalho que me permitia ler na mesa, tomar café na mesa, estudar, fazer as coisas. E acabava, bem ou mal, acabava me possibilitando as chances de fazer mais networking, porque eu estava literalmente o dia inteiro ali. Então, eu conversava com as pessoas, aí chegava meus professores, aí parava ali para conversar comigo. Então, eu realmente conhecia todo mundo, mas eu fui, então, desk assistant, que chama, e fui até o final do mestrado, literalmente até maio desse ano, até a pandemia pegar, né? E depois eu consegui um outro trabalho no meio do 2019. Já estava trabalhando na Desk Assistant. E eu estava trabalhando no máximo 20 horas, que é o que você pode trabalhar por semana. Mas aí eu consegui um outro trabalho que me exigia 10 horas por semana. Então eu tive que fazer 10 em um, 10 em outro para manter 20 horas por semana. E no outro, um trabalho muito chique, que eu vou falar, que eu tenho orgulho também. Foi punk, mas foi divertido. Eu era presidente do GAPSA, né? GAPSA, que significa Graduate and Professional Student Association, que é a organização, tipo esses grêmios, né? A organização que advoga, não sei se é essa palavra, mas que representa estudantes de mestrado, pós-graduação, são graduate and professional students. Top. E aí eles têm um representante de cada campus e tem a presidente. Essa pessoa era eu por um ano. E esse trabalho me dava também o um salário e me dava bolsa na tuition. Então Nossa, que maravilhoso. também deu um help. E como é que era a rotina? Porque assim, o estudante internacional no bacharel tem que manter 12 créditos. Como é que funciona no mestrado? Quantos créditos barra quantas matérias você fazia? Você estudava só de manhã, só de tarde? Enfim, tinha coisa no fim de semana? Teve TCC? Tô brincando. Sempre. Vamos lá. O estudante internacional, ele tem que fazer full time, né?
O que significa isso? No undergrad, como a Verônica falou, são 12 créditos, né? E no mestrado são 9. Então, eu tinha que fazer 9 créditos por semestre. Não foi difícil, assim, quer dizer, não foi difícil organizar a tabela. Tipo, tem que fazer. As aulas tinham 3 créditos, uma ou outra tinha 1. Então, geralmente, no finalzinho, eu acabei fazendo 10 no último, mas, né, tinha umas de 1, assim, que às vezes faltava, você tinha 8. Eu botava uma de 1 para completar. No primeiro semestre, eu tinha as aulas de Arts Management, tá? Elas eram de 7. De 7h30 às 7h20 às 10, ou de 4h30 às 7h10. Tinham esses dois horários de aula somente, né? Então, no primeiro semestre, eu tinha segunda, terça e quarta aula. Segunda, terça de 7 às 10, quarta era de tarde. E isso ia mudando a cada semestre, mas sempre era esses dois horários, né? E só no último semestre que o meu capstone, que é a tese final, que era meio-dia, 1h20. Questão de fim de semana, não tinha aulas final de semana, mas tinha trabalho. Tinha estudo, tinha trabalho, tinha coisas para fazer. Tinha muito trabalho, leitura também, assim, o mestrado exige uma leitura enorme. Então, você também tem, isso também conta, você tem que pensar e levar em conta quando você for fazer, porque você tem que comprar livros. Eu, no primeiro semestre, comprei, mas depois eu peguei emprestado. Eles colocam até, né, na coisinha tem de valores, sim, na simulação, que books and supplies. Você realmente vai comprar aquele livro. E você chegou a tirar férias no verão? Ah, é. Então, você perguntou do summer. O summer passado, bom, falando de 2019, né, no caso. Em 2019, eu tinha acabado um ano de mestrado, né? Então, tinha feito fall 2018, spring 2019. E aí, no summer, eu estagiei. Então, não tive férias. Eu trabalhei... Eu lembro perfeitamente que eu trabalhava segunda e terça na desk assistant, porque o campus ficava aberto, então eles precisavam da recepcionista lá. Então, eu trabalhava lá. E eu estagiava quarta, quinta e sexta, num lugar super legal, que eu adorava, o Center for the Arts, que é é dentro da minha faculdade, é um Performing Arts Center da faculdade. E você chegou a buscar emprego quando você se formou, né? Você teve... porque essa questão do OPT, você chegou a aplicar perante a imigração? Você chegou a falar com a faculdade? Você só estava procurando emprego ainda para depois aplicar para o OPT? Como que é essa transição de final de mestrado, OPT? Sim. Então, para quem não sabe, que está aqui vendo a gente, o OPT é o Optional Practical Training, né? E você tem o direito de fazer quando você se forma em alguns cursos, né? Então, o meu mestrado, como ele não é da área de tecnologia, ciência, nananá, o OPT ele vale durante um ano, né? Você não precisa estar com o cartão do OPT, um cartãozinho, né? Um cartão de autorização de trabalho. Você não precisa estar com ele para trabalhar. Então, na verdade, quando começou o meu último semestre, eu já estava caçando trabalho, né? Foi bem puxado o meu último semestre. Então, alguns momentos que eu tinha, eu parava e mandava currículo ou ajeitava o currículo, porque lá tem isso também. O currículo tem que estar de uma certa forma, aí, né? Tem uma certa forma que tem que estar lá, que eu fui aprendendo. Até conversava muito com pessoas que trabalham com isso. Na minha faculdade tinha Career Center, então, para deixar o currículo, né, bonito. Então, no campus tinha pessoas que ajudavam com isso. Eu simplesmente fui lá, falei: ó, eu quero fazer o OPT. Ela meio que dá lá um papelzinho, vai ter que precisar desse documento, desse documento, desse documento. Você faz a pastinha, como sempre, e junta tudo, paga, né? Porque você tem o direito, mas você paga. Quanto que é o valor? 410. 410, você manda lá, tem até ordem que manda, tipo, cheque aqui, depois desse documento, depois desse, e a fotinha, nananá, Porque e eles vão mandar para segue. imigração, então tem que estar tudo Isso. na Aí ordem você manda, certa. né? Você manda por correio, a tua responsabilidade. Você manda por correio. E chegou depois de uns 3 meses. Chegou uma carta falando que ia chegar. Aí, 2 semanas depois dessa carta, chegou o meu cartãozinho. A época, a pandemia chegou, né? Corona. E isso abalou muita coisa, né? O Assim, desemprego abalou aqui foi para quase, porque quase 20%. muita coisa. É, Subiu abalou muito. muita. Abalou demais, todo mundo inteiro, todo mundo sabe.
A questão das artes, isso também entrou na minha dissertação, porque não tinha como não falar disso, né? Porque afetou o mercado do entretenimento total, né? Assim, Sim. totalmente, né? As pessoas estão descobrindo formas de lidar com isso, só que fechou, os teatros fecharam, nem para estágio estavam abrindo, né? Estavam fechados. Assim, eu cheguei a ter oferta de trabalho, né? Job offer de uma organização, e essa organização froze tudo, né? Eles cancelaram qualquer tipo de coisa. Então, foi uma época assim, me formei, estou feliz e realizada, mas preciso procurar trabalho no meio da pandemia como international student. Desafiador, tá? É desafiador. Eu cheguei a conseguir, assim, dois trabalhos que não eram 100% a ver, porque o OPT também exige que o seu trabalho seja relacionado ao seu estudo, né? Então, tem que ter a ver. Então, assim, eles eram, mas não eram 100%, e eu tive que tomar uma decisão, assim, um pouco adulta, sem entrar em muitos, muitos detalhes, mas de voltar, porque minha família tá aqui. Foi uma decisão um pouco difícil, mas também é necessária, sabe? Então, assim, se o momento fosse outro, eu não acho que eu teria voltado, eu acho que eu teria conseguido uma coisa mais a ver, sabe? Tem Teria muita tido opção. mais oportunidades também, né? Sem dúvida, sem dúvida. Eu tô achando assim, a única coisa boa da pandemia em relação às artes é poder ver como que as organizações estão sendo criativas em pensar em como manter as pessoas perto, Entretidas, né? é. É o tema da dissertação. E para fechar, assim, foi cansativo, foi turbulento, estressante, foi caro, teve corona no meio. Você se arrepende? Você achou que valeu a pena? Você recomendaria? Você teria feito outro curso? Como é que é agora o seu balanço geral aí da Balanço geral. experiência? Então, não me arrependo, zero. Zero me arrependo de ter feito. Sou muito orgulhosa de ter feito. Eu não teria feito se não fosse minha família também. Assim, foi punk. Não posso falar que não foi punk, porque foi trabalhoso, desafiador. Não é para qualquer um, porque você tem que pensar que o mestrado é cansativo, mas você também tem uma vida para viver. Então, você, uma vida de você fazer compras, uma vida de conhecer gente, Num país que você né? não conhece, num clima Num país que você não diferente, se tá conhece. chovendo, tá Tem nevando. choque. Exatamente. A única coisa, eu amei DC quando eu fui, então não me arrependo de ter ido pra DC, mas o inverno me abalou muito, não posso negar. Assim, o inverno de DC é muito rigoroso e muito longo. Então, essa é a única coisa que eu não gostei, mas como eu não posso mudar o clima, não tenho esse poder, É, a gente se se eu adapta. soubesse. Se eu soubesse antes que era tão frio assim, eu não sei, eu nunca tinha ido no inverno, esse que é o negócio. Mas eu super recomendo. Para responder a sua pergunta, eu super recomendo, mas saiba que você vai ralar, assim. Saiba Não, que é não é cansativo. férias. Não, não. É muito legal, você conhece gente nova, você tem experiência nova, mas é ralação. É bem ralada. Ai, amiga, obrigada por ter vindo compartilhar essa experiência. Eu que agradeço a chance de poder falar do mestrado também, porque desde que eu voltei foi tanta maluquice, então é bom relembrar assim algumas coisas. Foi muito gostoso. Obrigada a você. Saudades Nada, de saudade, vir aqui. boa sorte aí nesse seu recomeço. E é Beijo, isso. Gabi. Beijo. Tchau.